No último minuto, o grande Vasco faz um gol contra. Foi na bravura, foi na coragem, foi na insistência. Olha, o goleiro quase faz um gol. E conta, convenhamos, com um erro, pra mim, bizonho do Richard. O Richard tenta se livrar da bola, dá um balão contra a própria área. Tem lá um cara que tromba, que briga com o zagueiro. Esse cara se chama Rafael Moura. O toque de cabeça é o suficiente para fazer com